Salve, salve, galerinha. Agora que eu consegui finalizar o serviço, desde ontem procurando defeito, testando as peças, o carro tem no lugar já. E adivinha o que era o defeito, galera? Porcaria do filtro. A gente pensa que compra as coisas da melhor marca. Aí, ó, Tecfil PSL 638, o mesmo que dá na Hornet, na CB1000. Os filtros são as mesmas medidas, entendeu? E a função dele é só filtrar. E esse carinha aqui, mano, tava entupido. E aí o que aconteceu? Quando eu parei a moto, tinha saído. E lavei a moto. Quando eu fui funcionar ela depois da lavagem, eu escutei a corrente de comando trelando. Aí disse, essa moto não tava com essa zoada. Aí comecei a meta aí para descobrir o que era. Aí tirei tanque, tirei tampa de válvula, conferi ponto, moto no ponto certinho. Aí tirei a tampa da bomba d'água do arrefecimento para fazer o último teste, né, para saber se estava girando ou não, que tem uma corrente de sincronização que pega da campana para a bomba de óleo. E a bomba de óleo gira a bomba d'água também junto. Tem um eixo que faz isso. Então, tirei a tampa, dei a partida no motor, girou a bomba d'água. Não é corrente. Aí lá vai tirar o kart, tira a descarga, tem que tirar todo o escapamento, soltar aqui esse parafuso 12 e os 12 lá os 8 aqui do escapamento, para poder tirar o cárter bacana aí e ver o pescador. Aí quando eu tirei o pescador, ó, surpresa. Isso é uma parte da sujeira que tava no pescador. Fora as outras coisas que eu ainda tirei, que foi muita coisa que eu tirei de sujeira. Então, gente, fica atento aí, que aí, ó, um filtro de óleo, se continuasse andando na moto, consequentemente ia roer bronzina de biela, bronzina de mancal. Aí, beleléu o motor, né? E um motor desse não é nada barato para se fazer. Então, galera, fica a dica aí. Observar, sempre quando for funcionar a moto de alta cilindrada, ali na baixa, ela mantém a zoada normal. Aí você dá uma aceleradinha lá ali, ela passa de 1.500, 2.000 giros. Aí ela já dá, obviamente vai dar uma zoada diferente, se tiver alguma coisa errada, igual como tava na minha, que não tava indo lubrificação. Aí, obviamente, o tensor da corrente não recebe pressão de óleo. E na hora da força que o pistão faz do sincronismo, ela trela. Porque o pistonete não consegue só a mola segurar a pressão dos encostos da corrente, entendeu? E obviamente eu fiquei assustado com um negócio desse, que a moto estava normal e de repente ela apresentou um problema. E aí é uma pequena coisa simples que pode te dar um prejuizão. Então fica a dica aí, dá o like, curte, compartilha aí. Mostra para quem é um pouco leigo aí, que não entende. E geralmente o pessoal compra a moto e anda, né? Sempre tem um mecânico que faz serviço. Então, se ouvir uma zoadinha, leva no seu mecânico de confiança aí, cara. E tenta sanar antes de dar um prejuízo maior. Então, fica a dica aí, valeu. Até a próxima.